Fala pessoal, tudo bem? Oi, gente, tudo certo aí com vocês? Estamos aqui hoje para falar de um lugar que a gente gosta muito, Eu amo de paixão. que é do Chile. Sim, gente, antes que vocês perguntem, a Layla tá aqui do nosso ladinho, só que ela tá dormindo e a gente não quis incomodar o Ela sono não dela. quis participar hoje, o cachê dela tá muito alto, daí a gente resolveu deixar ela dormindo. Mas vamos falar do Chile, então. Isso aí, nós vamos falar hoje os top 5 dos lugares mais incríveis que a gente visitou no Chile. É quase impossível listar cinco lugares no Chile, tá, gente? Por quê? Porque o país é fantástico, ele é estreitinho, né? Se a gente olha ali no mapa, Longilíneo. a gente olha no mapa, é uma faixa comprida ali, mas ele é muito bonito, tá? Do De norte norte a ao sul. sul. O litoral, os desertos, as montanhas, ele tem tudo. E ele é muito bonito, realmente. E vamos começar então pelo número 5, sem enrolação, que é. Ele é tão bonito esse lugar que a gente não conseguiu elencar um lugar só. Então a gente colocou como a Carretera Austral, o número 5 da nossa lista. A Carretera Austral, a gente fica na Patagônia chilena. Ela começa ali na região de Puerto Montt e Puerto Varas, que já são dois lugares imperdíveis para se conhecer. E aí são 1.200 quilômetros de estrada. Muita coisa já está asfaltada, mas também tem muita coisa ainda de estrada de barro, né, que eles chamam de ripio. Isso, você vai viajar o tempo todo de frente para um quadro. Ora vai ter um lago com uma montanha nevada, ora vai ter um parque como o Queulat, que tem um glaciar suspenso, um negócio fantástico. É, as vilazinhas todas pequenininhas, pouquíssimos habitantes, 300, 500 habitantes. É um lugar sensacional. Apesar de ser pequenas vilas, a gente não teve nenhuma dificuldade na questão de sacar dinheiro ou passar cartão de crédito ou encontrar postos de combustível, tá? Então, essa era uma das grandes preocupações, que a gente iria passar perrengues na Carretera Austral, Zero mas perrengue. não. O lugar, além de lindo, hoje ele conta com uma boa infraestrutura para você poder explorar. A não ser alguns trechos de estrada ruim, mas toda a vila vai ter um posto de combustível, todo lugar tem um mercado. Claro, faltam Mercadinhos. algumas coisas, mercadinhos pequenininhos, mas tem tudo, você não vai passar perrengue não. Pode ir tranquilo. O que a gente pode citar ainda para vocês é que dentro da Carretera Austral, lá em Puerto Rio Tranquilo, tem as famosas Capela de Mormón, né? Que são em pleno Lago General Carrera, que começa no Chile e vai até lá na Argentina, que é o Lago Argentino, né? Ele tem então essas capelas e são formações de mármores, mármore mesmo, mármore branco, com uma água extremamente cristalina. Do tá mostrando aí para vocês. O lugar é incrível demais. Tem várias formações nessas pedras, que é mármore, de coração, de cachorro, alguma coisa a gente não conseguiu ver, mas tem, é bem legal, é E se sensacional. você desvia um pouco dela também, a gente conheceu a cidade de Futaleufú, que é incrivelmente linda, uma cidadezinha assim bem remota, mas que também valeu a pena conhecer. Rio Baker, Rio Puelo, é um lugar assim, é um sonho. Parece que você está vivendo um sonho, a Carretera Austral. Linda demais, gente. Então, nosso quinto lugar aí. Carretera Austral, imperdível. E no quarto lugar do nosso top 5 de lugares incríveis do Chile, da Chile, está a Laguna del Inca. É isso aí, gente. Essa laguna, ela fica na estrutura ali do hotel do Sky Portillo, que é uma estação de esqui também. E a gente elegeu esse lugar porque para chegar até lá também tem que passar por uma das estradas mais lindas lá do Chile, que é os Los Caracoles. Los Caracoles. A Laguna del Inca fica bem pertinho de Santiago, então você pode fazer um passeio saindo de Santiago, sobe Los Caracoles, ela fica em cima da Cordilheira dos Andes, é um lugar sensacional. Tem pista de esqui, claro que no inverno,
Mas no verão o visual também é lindo demais, sempre tem um gelinho ali, é a um pista de esqui quadro. é para quem fica hospedado no hotel, mas você tem acesso ao hotel, ao restaurante, e você pode inclusive almoçar nele, né, usufruindo daquela paisagem, assim, ele é todo de vidro na frente, e aí você olha, pá, você não acredita, porque realmente tem um quadro ali, você está almoçando, olhando e deslumbrando uma paisagem sensacional. E o número 3 na nossa lista de top 5 de lugares incríveis do Chile está Pucón. Sim, gente. Pucón, ele ainda não é a Patagônia chilena, mas já está em direção ao sul. E o lugar, ele é incrível. Por quê? Porque ele tem uma vista para o vulcão Vila Rica, né? Que fica em Vila Rica, que é do ladinho do Pucón. E que tem também um lago chamado Vila Rica. De um lado aqui... um lago, Vila Rica, pôr do sol, a gente está na verdade em Pucón. Lá em cima, o vulcão Vila Rica em estado de alerta, alerta laranja inclusive, soltando muita fumaça nesse momento, dá um medinho, dá. Não, é muito bonito. Tem um lago que forma uma praia de areia preta. Nossa, sensacional. Nós pôr do tiramos sol umas de fotos lá, é lindas com o pôr do sol. O vulcão Vila Rica é muito grande, é muito bonito. Nós não conseguimos subir ele, porque justamente quando a gente estava lá, ele estava em alerta laranja. E o alerta laranja, nada mais, nada menos, que é o último antes da erupção. Então, à noite... ele acende a boquinha dele lá, fica acesa, ela solta fumaça, dá uns barulhinhos lá, tipo um trovão, assim. É demais o lugar. E a gente dormiu, gente, bem embaixo do vulcão, num acampamento de um casal de brasileiros, né? Num camping de um casal de brasileiros que vive lá, que é o Observatório Gastronômico. E a gente teve a experiência, assim, de dormir e acordar vendo o vulcão. Então é uma experiência única, realmente, ter visitado esse lugar. E no verão ele se torna um balneário para os chilenos. Eles vão para lá para ficar de frente pro lago, nas praias que formam o lago. É um lugar sensacional, Pucón, no Chile. E chegamos no número 2 da nossa lista de lugares incríveis no Chile. E nós estamos falando de nada mais, nada menos que do deserto do Atacama. É, eu acho que era um dos lugares que a gente mais estava com expectativa de conhecer no Chile, né? E... realmente, o lugar... O deserto da Atacama, para explicar de uma maneira fácil, você cria uma expectativa muito grande antes de chegar lá. E por incrível que pareça, você chega lá e ele ainda supera suas expectativas. Basicamente é isso. O deserto da Atacama é incrível. É impossível também eleger um único lugar lá no deserto da Atacama, porque são diversos lugares para você visitar. A gente conheceu os geysers, que pra mim foi incrível a experiência, um passeio que você sai de madrugada pra assistir, são erupções, assim, né, que vão saindo da terra com água fervendo e uns vapores, assim, e tem termal lá também pra tomar banho e tal, é muito legal. Aí a gente também conheceu as lagunas escondidas, né, muitas lagunas. São 7 lagunas azul, assim, bem bonitas, onde você consegue boiar, porque tem grande concentração de sal. Muito salgado, muito sal. É, e aí, os desertos, né? Tem o Vale de la Luna, que a gente explorou bastante lá o lugar. A gente também... Vale da Morte. Vale da Morte. A gente acabou acampando no meio do deserto, numa árvore. Na árvore do deserto. A gente... os ovos de salar. É. Tem as salinas. É um lugar sensacional. O deserto do Atacama. E é o lugar mais incrível que tem para você poder fazer a observação do céu, para você olhar as estrelas, as constelações, né? Então tem também o tour astronômico tem que você pode também aproveitar e observar aí o nosso céu, que é lindo demais naquele lugar. Nós ficamos lá mais de uma semana, uns 15 dias. 15 dias, e mesmo assim a gente não conseguiu ver tudo. É incrível o deserto do Atacama. E além disso, a localização do Atacama ainda te permite conhecer... se você for para o deserto do Atacama, você pode juntar a viagem
com o Salari Uyuni, que fica bem próximo ali para você conhecer o Salari Uyuni. Resumindo ainda, gente, lá na cidade de São Pedro tem toda a estrutura que você precisa, tá? Tem caixa eletrônico, tem farmácia, tem mercado, tem lojas, tem restaurantes, e eles são bem focados em atender o público brasileiro, então você não vai passar nenhum perrengue, mesmo sendo uma cidade no meio do deserto. Tem muito brasileiro lá e muita gente do mundo inteiro. Você vai encontrar alemães, italianos, franceses, americanos, chineses, japoneses. É impressionante, tudo. Parece que o mundo todo tá lá, é incrível. É muito legal, vale a pena mesmo. Ah, a gente conheceu os australianos também, que eu nunca tinha conhecido australiano. Conheci lá. É, o lugar é incrível mesmo, né, Dom? É verdade. E chegamos ao número 1 da nossa lista de lugares incríveis do Chile, que é o Parque Nacional Torres del Paine. Gente do céu, que lugar! Ele também fica na Patagônia chilena. Basicamente, quando você termina a carretera austral e você vai sentido a Ushuaia, ou quando você está voltando de Ushuaia e indo sentido a carretera austral, você vai passar por esse parque. Tá? Ele é um parque nacional. É simplesmente sensacional a experiência de você fazer as caminhadas e o trekking lá dentro daquele parque. Ele é muito grande, tem acampamento, tem hotel lá dentro, e a cidade base para você ir nesse parque é Puerto Natales, que também é muito linda. Sim, falando um pouquinho mais do parque, o parque é muito grande, tem lagos, tem glaciares, e tem as famosas torres, que foi onde a gente conseguiu ir, né? Que a gente fez uma caminhada, que para mim é uma escalada. Nossa. São 9, 10 quilômetros, tem placa que diz que é 10, tem placa que diz que é 9. Não, nossas contas deu 12 para ir. No meu 12. Relógio lá marcou 12 quilômetros. Levamos 12 horas para fazer o passeio, foi muito duro, foi bem difícil para nós que não praticamos trekking, nada disso. 4 horas e meia de caminhada e a gente ainda não conseguiu chegar. Tá difícil. Para. Estamos exaustos. A França não quer mais nem falar. E ainda falta um pouco. E olha o que a gente tem que subir, hein? É surreal. Mas foi, assim, uma experiência sensacional, porque as torres é um lugar simplesmente magnífico. É considerado um dos lugares mais bonitos do mundo e a gente pôde comprovar isso, que é incrível, Torres del Paine. É que além de bonito, você tem todo o desafio, né, de conseguir realmente chegar até lá. Então são muitas as pessoas que acabam desistindo, que não vão. E até mesmo a gente pensa em desistir em vários momentos e daí pensa, não, você tem que ir, você vai conseguir. Desistir nunca foi uma hipótese. É uma superação. Bem, Morris, vem que a gente chegou. Olha isso. 5 horas e 3 minutos nós levamos. A França tá chorando faz uma hora mais ou menos. Mas a gente não podia desistir, né? Mas é muito duro. Muito. Para acessar o parque, gente, custa cerca de uns R$120 por pessoa, tá? Mas você pode ficar até 3 dias com esse valor lá no parque. Não é que é 3 dias ou 5 dias, mas é para mais dias. Como a gente foi um dia só, acabou ficando meio caro, assim, pra gente. Mas vale a pena, tá? Mesmo assim. E ele fica bem pertinho de El Calafate, dá mais ou menos uns 250 quilômetros, El Calafate lá na Argentina. Então a região ali é bem bacana pra você poder explorar. E esse é o nosso top 5 do Chile. Espero que vocês tenham gostado. É isso aí. Só tem lugar imperdível se você for pro Chile. Tem que visitar no mínimo 3 desses lugares aí que a gente elencou, porque é demais. O Chile
vale mais do que uma viagem, porque tem o sul, tem a capital Santiago, tem o norte, tem Atacama. É incrível o Incrível. Chile. É o nosso país preferido Na na América América do do Sul, Sul. fora do Brasil, claro. Bem isso mesmo. Gente, deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal, compartilha, porque com certeza essas dicas aí que a gente trouxe, de repente, pode ser útil para outras pessoas. E para vocês também. É isso aí. É isso aí. Valeu, gente. Tchau! Tchau!